Hello! Vamos começar nossa aula de inglês de hoje. E hoje nós vamos ver Simple Past, passado simples. O passado simples, em inglês, equivale ao pretérito perfeito e imperfeito no nosso idioma. Eles se dividem em verbos regulares e irregulares. Vamos ver como exemplo o verbo limpar. O verbo limpar no pretérito perfeito fica eu limpei, tu limpaste, ele limpou e assim vai. No pretérito imperfeito, eu limpava, tu limpavas, ele limpava e assim por diante. Limpar em inglês significa clean. E o verbo clean no passado simples, você pode notar que ele fica sempre igual. Cleaned com ed. Os verbos em inglês no passado não se modificam de pessoa para pessoa. É o mesmo verbo para todas as pessoas, o que torna os verbos em inglês mais fáceis de aprender. Por exemplo, quando você falar I cleaned, você pode dizer eu limpei ou eu limpava. Você vai mudar apenas de acordo com a conjugação em português. Em inglês, ele fica igual em todas as pessoas. Vamos começar com os verbos regulares. Regra geral: acrescentamos ed para formar o passado da maioria dos verbos regulares em inglês. Por exemplo, play, played, work, worked, travel, traveled, visit, visited, open, opened. Se o verbo regular terminar em e, acrescentamos apenas de para formar o passado. Por exemplo, leave, lived, arrive, arrived, believe, believed. Se o verbo terminar em y precedido de consoante, ou seja, se antes do y tiver uma consoante, nós tiramos o y para acrescentar ied. Por exemplo, study, studied, try, tried, copy, copied. Se o verbo for oxítono ou monossilábico e terminar na sequência consoante, vogal, consoante, nós dobramos a última consoante para acrescentar ed. Por exemplo, plan, planned, com 2 n's. Stop, stopped, com 2 p's. Slap, slapped, com 2 p's. Jog, jogged, com 2 g's. Grab, grabbed, com 2 b's. Tag, tagged, com 2 g's. Somente se terminar em consoante, vogal, consoante, ok? Vamos praticar a leitura e a pronúncia dos verbos regulares, que requer um pouquinho de atenção. Se o verbo terminar em P, K, S, CH, SH, F, X, ele vai ter o som de T no final. T. É um T mudo. T. Por exemplo, jump, jumped. Work, worked. Miss, missed. Watch, watched. Wash, washed. Stuff, stuffed. Fix, fixed. Se o verbo terminar em som de L, N, M, R, B, V, G, W, Y e Z, o som do ED no final vai ser D, D. Por exemplo, call, called. Open, opened. Perform, performed. Repair, repaired. Grab, grabbed. Leave, leaved. Tag, tagged. Allow, allowed. Play, played. Buzz, buzzed. E se o verbo terminar em T e D, com ed vai ter som de id. Por exemplo, end, ended. Need, needed. Add, added. Sound, sounded. Fold, folded. Hunt, hunted. Count, counted. Visited, visited. Invite, invited. E assim nós terminamos nossa aula de hoje, com um recadinho. Stud, learn, knowledge can open many doors. Estude, aprenda, o conhecimento pode abrir muitas portas.
Knowledge is power. Conhecimento é força, conhecimento é poder. Smile and have a nice week. Sorria e tenha uma boa semana. Bye bye!